meninas! Oi, meninos, tudo bom? Eu sou a Aline Cardoso, seja muito bem-vinda ao meu canal. No vídeo de hoje, como vocês estão vendo, eu estou toda maquiada, muito linda, muito gata. Amor próprio é tudo. Eu vou ensinar vocês a fazer essa maquiagem. Eu nunca fiz uma maquiagem verde aqui no canal, então hoje eu resolvi trazer. Confesso pra vocês que não era pra ficar desse jeito, eu tinha pensado em uma maquiagem de outra cor, e aí, conforme foi no vídeo, eu fui fazendo isso aqui. Então, resultado, eu adorei, e eu espero que vocês gostem, e que se vocês, qualquer dúvida que vocês tiverem, pode me chamar lá no direct do Instagram, e se vocês fizerem alguma maquiagem minha, pode me marcar. Vocês têm que marcar no feed, tá? Vocês têm que me marcar lá, Ellen Cardoso, ellen.cardoso.oficial, que daí ela vai aparecer lá pra mim, lá nos marcados, tá? No meu feed, entendeu? Nas pessoas que me marcam. Aí eu vou ver, vou comentar, vou te seguir. E é isso aí, gente. Então, bora pro vídeo. Gente, eu prendi, né? Porque fica caindo na minha cara, né? Então, a minha pele eu já lavei, já tá limpinha. Então eu vou começar passando só a base, gente. Essa aqui vocês já conhecem. E eu vou espalhar com a minha esponjinha. Minha esponjinha tá podre, olha isso, gente. Tá muito suja, preciso lavar, né? E leve. Então, vou fazer a pele. Agora. Eu começaria fazendo o quê? Passando hidratante, passando um primer. Mas eu não tenho hidratante, eu preciso comprar o hidratante. Então vai à base mesmo. Agora eu vou passar o corretivo em umas áreas. Eu vou fazer assim, porque eu passei a base, eu esqueci de fazer antes, mas não tem problema. Daqui a pouco eu vou delimitar a sobrancelha. Eu vou apoiar a fita, vou colocar a fita, porque o que eu quero fazer é melhor do que eu fazer sem fita. Espera aí, então. Ó. O segredo da maquiagem é você esfumar muito bem. Então você tem que, se você vê que tá diferente, coloca mais sombra. Se você vê que tá pouco, coloca menos sombra. E é assim, você tem que tentar igualar os dois olhos. Gente, deixa eu falar pra vocês, maquiagem nunca vai terminar como você começou. Olha isso. Gente, mas eu gostei, ó. O que que eu tô fazendo? Eu coloquei uma sombrinha verde. E eu quero fazer um marcado assim, ó. Eu começo aqui de baixo. E eu vou subindo. Vou contornando meu olho. E aí, sempre só na parte de cima dele. Assim. Entendeu? Aí você vai subindo. Eu vou fazer uma maquiagem verde, porque eu nunca fiz uma maquiagem verde aqui no canal. Mas você pode usar a cor que você quiser, tá? É porque eu falei assim, ó, vou fazer um verde, né? Mas aqui fica bonito.
Quero ver o resultado dessa maquiagem, gente, porque eu pensei de um jeito e tô terminando em outro. Mas é isso, maquiagem nunca termina igual. Aí, você faz o cut crazy, um cut crazy se você quiser. Bom, se você quiser não, tem que fazer. Eu gosto de passar assim, ó. Eu vou fazendo pinguinhos. Aí eu venho com outro pincel de língua de gato e eu vou modelando. Como o meu corretivo ele é mate, então ele seca muito rápido. Então por isso que eu vou fazendo aos poucos. Porque se eu tacar corretivo, ele vai secar e não vai ficar bonito a hora que eu esfumar. Entenderam? Aí você vai trazendo ele. Vai trazendo e vai modelando. Agora, como... Ó, gente, tá bem escuro, tá? É que na luz ele parece pouco. Agora eu vou pegar um marrom mais escuro e eu vou passar aqui embaixo. É muito engraçado, quem faz maquiagem sabe. Você começa do jeito de maquiagem e termina de outro. Você começa a criar, a ver. Ah, será que dá certo? Não sei o que. Gente, eu tô testando isso aqui com vocês. Eu nunca fiz essa maquiagem, pra vocês terem uma noção. E por enquanto eu tô gostando do resultado. Vamos ver no final, né? Então me conta aqui nos comentários se vocês gostam de maquiar, se vocês gostam de ver vídeo maquiando. Eu adoro ficar olhando aqueles vídeos lá no... lá no Instagram, das gringas se maquiando. Aí eu perdo o meu tempo lá. Meu tempo que sobra, que eu tenho pra pesquisar mais coisas sobre o meu canal e tal, eu perdo assistindo maquiagem. Mas é bom porque eu ganho conhecimento. Então se eu continuar com a maquiagem, é bom que isso vai me influenciar bastante. E eu posso ensinar vocês como eu estou fazendo agora. O meu olho é um maior que o outro, eu não sei, eu nunca vi uma coisa dessa, mas fazer o que, né? Aí, eu tô achando que tá torto. Mas agora a gente arruma, esfumando de novo. Gente, eu resolvi passar o preto, então eu passei aqui o preto opaco. E agora eu tô contornando de novo o verdinho pra realçar mais. Olha só que lindo que tá ficando, gente. E aí você volta com a sombra clarinha e passa aqui, ó. Um pérola bem pigmentado. E olha só que maravilha. Agora eu vou finalizar a maquiagem. Então, gente, tá assim, ó. Eu coloquei um pouco de sombra na parte de baixo. Ai, essa parte é muito satisfatória. E claro, né, não ficou igual. Ficou, nossa. Assim, esse aqui ficou reto pra cá e esse aqui ficou curvado pra cima. Mas deixa eu falar pra vocês. Gente, vocês têm que tentar fazer. E conforme vocês forem fazendo, vocês vão pegando o jeito. Eu posso, se eu quiser, eu posso arrumar aqui, ó. É só puxar. Colocar um pouco mais de preto embaixo. Cadê o preto? Ai, não sei onde tá meu pincel preto. Cadê aquele pincel? Aqui. E você pode puxar aqui, ó. Só que se eu fazer isso, vai fazer uma cagada. Então, deixa assim, gente. Tá bonitinho, vai. Não tá igual, porque, é claro, a gente tem que se aperfeiçoar, né, nessas coisas. E o Durex, ele é um pouco problemático por causa disso. Mas em geral eu gostei. E o que eu vou fazer agora? Eu vou colocar uns cílios postiços, porque maquiagem sem cílios postiços não é uma maquiagem.
E eu vou colocar esse daqui. Agora eu tenho mais um, gente. Agora eu tenho outro. E ele é bem mais... Ele é cheguei, bem cheguei, ó. Esse aqui. E... Mas ele é maravilhoso. Ah, meu Deus. Tô mais no estrague, meus cílios. Aqui, ó. Olha, ele é muito gigante. Mas eu acho que vai ficar legal. Ai, ai. Gente, colei. Olha só o tamanho de cílios, gente do céu. Agora eu vou passar um pouquinho do rímel só pra ele grudar nos cílios normal. Pronto, gente, finalizei a maquiagem. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Olha, eu amei, sinceramente, eu não sabia que eu ia ter uma capacidade dessa de chegar nesse nível. Eu adorei, gente, ainda mais esse batom maravilhoso, bem pá. E agora eu vou mostrar o resultado final pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Meu olho tá verde. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E agora vocês fiquem com o resultado final. Beijão, até o próximo vídeo. Tchau!